Olá pessoal, aqui é João Augusto, convidando vocês para acompanhar comigo algumas técnicas de integração do fluxo geodésico. Pois bem, qual é o problema que temos em mãos? O problema é o de descrever curvas geodésicas sobre uma variedade pseudo-riemanniana. Para tanto, teríamos que integrar o fluxo geodésico usando simetrias da álgebra de Killing da métrica e também a técnica das estruturas solúveis. E para aqueles que quiserem se aprofundar mais no assunto, eu trouxe aqui algumas referências. Mas vamos agora começar a discutir as técnicas. Pois bem, dada uma métrica pseudo-riemanniana G, o fluxo geodésico ele consegue ser descrito pelas equações de Euler-Lagrange, que estão aqui expostas. Só que integrar isso nem sempre é tarefa fácil. Então, Néther traz para a gente uma técnica para integrar esse sistema de equações, dada pelo seguinte teorema. A cada campo de Killing da métrica, eu consigo associar uma integral primeira do fluxo por meio desta fórmula daqui, que envolve os componentes do campo e essas derivações parciais daqui de cima. Agora, se eu realizo a transformada de Legendre, aqui dada em coordenadas, eu consigo usar isso para descrever as minhas geodésicas em termos das trajetórias do campo Hamiltoniano, que é esse campo que está aqui, escrito em termos desta H, que é uma função que atua no fibrado cotangente e que a gente chama de Hamiltoniana. Deste modo, o nosso problema passa a ser o de integrar a distribuição unidimensional gerada pelo campo Hamiltoniano. E é pensando nisso que introduzimos agora o conceito de estrutura solúvel maximal, que no nosso caso se reduz a um conjunto de n menos 1 campos, ponto por ponto linearmente independentes, tal que eu consigo usá-lo para expandir a minha distribuição usando n menos 1 somas diretas desses campos. De modo que em cada passo dessa minha expansão, eu satisfaça essa condição, que garante que essa soma é direta, e além disso, essa outra condição aqui, técnica, que envolve a derivada de Lie. Agora, cabe observar que se a minha F admitir uma estrutura solúvel maximal e ainda se a minha variedade M possui uma forma de volume ômega, então consigo reescrever a minha F como sendo o anulador de N menos 1 formas, onde cada uma delas é obtida pelo seguinte processo. Eu tomo essa função aqui, pego o inverso dela e multiplico por essa forma que é dada ao retirarmos o hésimo campo, ZH. Bom, agora, com isso observado, a gente ganha o seguinte teorema, que é o teorema principal, que nos diz que a forma ωn-1 ela é fechada e as outras também são, só que em módulos anteriores. E em termos de integração, isso diz para a gente que se a gente aplicar o lema de Poincaré aqui em cima, a gente consegue extrair localmente a integral em n-1 e, de modo iterativo, recursivo, ao restringir cada ωh ao conjunto de nível dado pelas integrais primeiras que eu já tenho até o momento, eu consigo a próxima integrando essa forma daqui. Deste modo, podemos descrever as curvas integrais do campo que gera a minha distribuição através das variedades de nível determinadas por todas as integrais primeiras que eu consegui coletar ao longo do processo recursivo. E agora vamos reunir e aplicar todas essas técnicas discutidas para integrar o seguinte fluxo geodésico que está aqui contido neste paper, creditado ao meu professor, orientador professor Diego, onde temos descrita uma nova classe de métricas de Einstein, que está aqui descrita, e ela também está escrita em termos desta Psi, que é uma solução da equação cilíndrica de Laplace. Mas vamos combinar de tomar a solução constante? Porque agora me interessa descrever as curvas geodésicas desta variedade pseudo-riemanniana, realizando o seguinte procedimento. Aplicando Euler-Lagrange, eu consigo mostrar que a Hamiltoniana é sempre uma integral primeira do fluxo geodésico. Depois, aplicando o teorema de Néther, eu consigo mostrar que P2, P3 e P4 também são integrais primeiras do meu fluxo, de modo que agora eu tenho em mãos quatro integrais primeiras, e se eu me restringo às variedades de nível determinadas por essas quatro integrais primeiras e aplico aí as estruturas solúveis, eu consigo recuperar as minhas três últimas integrais primeiras. E nesse passo aqui, vale ressaltar que os campos da estrutura serão aqueles, os campos hamiltonianos associados a P2, P3 e P4. Com essa descrição em sete integrais primeiras, conseguimos explicitar em coordenadas, finalmente, quem são as geodésicas da métrica, que são essas aqui. São da forma gama, parametrizada por tal, e acompanhada dessas funções y, u e v de tal. São essas as nossas geodésicas. Para começar a finalizar, eu gostaria aqui de ressaltar que o trabalho aqui exposto encontra relação com aquele apresentado pelo meu colega de iniciação, Igual Aruca, que fala sobre a geometria dos espaços de jatos e redução por meio de simetrias. Por si mesmo, eu gostaria de mostrar a todos aqui seis geodésicas do tipo luz na métrica que partem de um ponto em comum com diferentes velocidades iniciais, onde vemos que elas vão assintoticamente se aproximando das hipersuperfícies nulas que se dão quando a coordenada U é uma constante real. Bom, era isso que eu queria mostrar para vocês hoje. Muito obrigado e até uma próxima oportunidade.